Paulo prossegue com exemplo de que se a lei não morrer, está todo mundo ferrado. E ele toma o exemplo mais sensível, é o exemplo mais visceral, é o exemplo que envolve sexualidade, desejo, tesão, prazer. Ele diz: olha, a mulher ou o homem casados, segundo a lei de Moisés, estão ligados um ao outro conjugalmente por toda a vida. E se um deles quiser sair, se não for por causa de traição do adultério, que foi essa cláusula de concessão aberta depois por Moisés, vão viver cada qual, de acordo com a lei, em estado de adultério permanente. E esses pastores que pregam a lei para vocês, mas que se divorciaram, alguns deles até eles próprios adulteraram, e não as esposas, mas casaram de novo, eles abriram um parêntese. E eles não têm o direito de abrir esse parêntese, porque se você fizer uma única transgressão de um mandamento, você é réu de todos. Ou a lei morre por inteiro na cruz, ou não dá para a gente selecionar as partes que a gente prefere que desapareçam. Não dá. E Paulo diz: a mulher está casada, ligada, vinculada pela lei ao marido enquanto ele viver. Mas se o mesmo, o marido, morrer, desobrigada ficará ela da lei conjugal. Dessa forma, ela não será considerada adulta, adúltera, porque, do contrário, ela seria considerada adúltera se, vivendo o marido, ela se ligasse a um outro. Portanto, para se unir a um outro homem, é preciso que o primeiro marido com o qual você casou morra. Aí sim você está livre da lei e não será adúltera se contrair novas núpcias, um novo casamento. Por que que Paulo usa essa imagem? Porque foi a imagem que, por exemplo, João Batista usou. Quando ele viu Jesus, ele não só disse que Jesus era o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, mas ele disse: ele é o noivo. Eu sou o amigo do noivo. Vocês todos são a noiva. E a alegria de ver que o noivo chegou e que vai poder esposar todo aquele que crer nele, na graça dele, que ele tira o pecado do mundo, essa alegria já está cumprida em mim. Eu já carrego essa alegria desse novo pacto, dessa nova aliança, desse sangue do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo para trás, hoje e para frente. Paulo usa a mesma imagem quando ele diz que a igreja é a noiva de Cristo. Para a igreja ser a noiva de Cristo, é preciso que a lei tenha morrido no coração da igreja. Porque se a lei não morreu no coração da igreja, ela está casada com Moisés. Não pode contrair novas núpcias. Não pode contrair núpcias com o evangelho. Não pode ter esse novo casamento. Eu fiquei viúvo de Moisés para sempre, para ser noiva espiritual de Cristo eternamente. A minha conjugalidade não é com Moisés, não é com a lei, não é com forma alguma de moralismo, de judicialismo, de qualquer outra expressão de suposto mandamento humano que nos salve ou que nos melhore. Não. Meu casamento é com a graça de Deus pela fé em Cristo Jesus. Eu sei que eu estou pago, eu estou lavado.
O diabo olha para mim e não acha nada. Porque eu sou perfeito? Não, porque eu fui aperfeiçoado eternamente em Cristo Jesus. Eu sou santo em Cristo Jesus. Eu sou perfeito? Não, eu estou caminhando como Paulo disse. Não que tenhamos obtido a perfeição, irmão, mas esquecendo das coisas que para trás ficam, que já morreram em Cristo, na lei que se acabou em Cristo, a transgressão que Jesus matou na cruz, deixando para trás essas coisas, nem olhando mais para elas, nem lembrando mais delas, eu prossigo para o alvo, que é o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus, que é dia a dia me fazer mais parecido com Jesus, até o dia que eu me torne Ele, que eu me torne herdeiro de toda a glória, e que eu seja semelhante a Ele. Serei um Caio com a minha individuação de Caio, que ganha um novo nome em Cristo e se torna um Cristo glorificado por toda a eternidade, porque ele é o primogênito entre muitos irmãos. É tão fácil de entender, eu não sei por que se complica tanto. Paulo prossegue e diz, se não houver viuvez da lei, vocês não estão livres para o casamento com Jesus. Vai ficar sempre esse híbrido, essa culpa perversa. Assim, meus irmãos, também nós, ele aplica a ilustração a todos nós. E ele diz, eu estou falando primeiro com os judeus, que são os mais tarados pela salvação pela lei de Moisés. Mas agora eu falo com todos nós. Ninguém caia nessa, porque senão você está ressuscitando o zumbi e vai ser um bígamo de um casamento que Jesus não fica nele. Você vai ter que escolher, porque Jesus não vai ser o segundo na sua vida. Assim, meus irmãos, também nós morremos, relativamente à lei, no que diz respeito à lei de Moisés, nós morremos. Por meio de Cristo, do corpo de Cristo, do sacrifício de Jesus, nós morremos. Morremos para pertencermos a outro. Ganhamos a liberdade, sem culpa, sem acusação, não só em relação a essa história do casamento, mas em relação a qualquer outra lei. É claro que eu não vou sair por aí transgredindo. O amor de Cristo não põe transgressão no meu coração. É o que Paulo vai dizer mais adiante. Mas ficamos livres para contrairmos novas núpcias, para recebermos outro na nossa vida, a saber, aquele que ressuscitou de entre os mortos. E deste modo, tendo só ele, casados só com ele, sendo somente dele, nós então venhamos a parir para Deus, venhamos a frutificar, que é uma linguagem poética do parimento, é o fruto do ser. Eu sou de Cristo e Cristo está gestando a graça de Deus que vai crescendo em mim e vai se transformando em fruto de vida, fruto do amor, da alegria, da paz, da fidelidade, da mansidão, da longanimidade, da bondade, da justiça, do domínio próprio. São os frutos que vão crescendo. Isso vai me fazendo ficar como Cristo. E contra essas coisas, Paulo diz aos Gálatas, não existe lei. Quem ama não está transgredindo nada. Por isso é que Paulo diz, se você viver o evangelho em amor, todas as coisas te são lícitas. Você vai apenas discernir o que convém e o que não convém,
o que edifica, o que não edifica, o que é da hora, o que não é da hora. Mas não é por causa da lei, é por causa da saúde. É por causa do que faça bem, do que edifica, do que construa, do que melhore, do que torne a gente mais à semelhança do Filho de Deus, de Cristo Jesus, pelo amor de Deus. O que falta para você entender? Frutifiquemos para Deus, porque quando vivíamos segundo a lei, olha só o paradoxo. E Paulo entendia isso muito bem, porque ele foi um especialista em lei, era um dos grandes legisladores da sua geração em relação à lei de Moisés, estudou aos pés de Gamaliel, que é uma expressão para... Porque naquele tempo os alunos sentavam todos no chão e o professor raramente sentava numa cadeira. Ou ele estava em pé andando, ou ele estava sentado encostado num divã, baixo, conversando com os alunos. Ou ele pegava os alunos e saía andando pelo campo conversando. Era outra pedagogia, cheia de ilustrações. E Paulo tinha recebido todo esse treino. O livro de Atos diz que ele, jovenzinho, já se avantajava como erudito, conhecedor da lei, como exegeta hermeneuta, e como conhecedor da história toda da lei, dos rabinos, das interpretações, toda aquela história da lei, ele sabia, ele era mestre disso. E era por isso que ele odiava Jesus, porque ele tinha entendido que se alguém cresce em Jesus, tinha que deixar a lei. Isso ele entendeu antes de se converter. E como ele era tão de Moisés, tão fariseu, tão da lei, ele que era mais inteligente do que praticamente todo mundo na sua geração, compreendeu a mensagem e disse não. O pessoal que de fato levar essa mensagem do Evangelho a sério vai fazer Moisés morrer. E eu não quero que a minha tradição dos meus pais e tudo aquilo pelo que eu vivi e aprendi desapareça. Porque a implicação do Evangelho é a morte da lei de Moisés. Porque a prática desse tal amor, de fato, psicologicamente, cobre toda a deficiência humana. Quem ama não transgride. Ele sabia disso. Mas ele achava que aquilo era diabólico, que era uma proposta libertina, queria acabar a fé dos seus antepassados. Portanto, ele se dedica a perseguir a igreja, que era um modo de extinção daquela fé. E aí ele fala, porque quando vivíamos segundo a lei, está falando dele e de outros, o que é que acontecia com a gente? Aí ele diz o paradoxo. As paixões pecaminosas, postas em realce pela lei, operavam em nossos corpos, em nossos seres, a fim de frutificarem para a morte. Quanto mais lei, mais tara, mais tesão. Fica repetindo na tua cabeça, não adulterarás, não adulterarás, você só fica vendo mulher gostosa. Não posso, eu não posso, sai, em nome de Jesus, sai, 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 sai. E Paulo está dizendo o que aconteceu com ele, e ele via como um apóstolo que também tinha percepções intuitivas de natureza psicológica inigualáveis, ele estudou a própria alma dele e a dos outros e disse, olha só o que aconteceu com a gente. Nós vivíamos segundo a lei de Moisés. E o que aconteceu? A lei toca no assunto da nossa doença e da nossa perversão e da nossa fraqueza mamífera, carnal, predatória, o tempo todo. E aí ela realça o bicho. Quanto mais a gente fala nela, mais o monstro cresce, mais o ser de Creta
mas o Minotauro vem para fora, o homem bicho, mas aparecem esses seres híbridos de humanos que carregam toda a vitalidade animalesca, que é o que a lei produz, incita. Paulo usa a expressão põe em realce, bota em letras projetadas, que você vê antes de tudo e acima de tudo, e que enche a cabeça, a mente e o coração. E aí ele disse, o diagnóstico foi as paixões pecaminosas, lascivas, as vaidades, as arrogâncias, as soberbas, as mentiras. A gente praticava a lei do lado de fora e ficava horrível do lado de dentro. Ele entendeu o que Jesus falou aos fariseus, e Paulo era fariseu de fariseus. O que é que Jesus disse? Vocês são os sepulcros caiados, por fora tudo pintadinho de branco, mas por dentro vocês estão cheios de corpos putrefatos. No tempo em que a gente andava segundo a lei, Paulo diz, as paixões pecaminosas eram postas em realce, porque a lei expõe o desejo, provoca, pelo proibido, provoca o tesão na direção de tudo aquilo que é afirmado como proibição. E, portanto, essas paixões passam a operar na gente dioturnamente. É por isso que você não descansa, não tem paz. Em outras palavras, como diz o ditado popular, quanto mais você reza, mais assombração aparece. Não tem paz, porque você está todo habitado pelo desassossego, pela angústia, pela culpa. E o que mais frutifica em você é o fruto da morte, não o fruto da vida, não o fruto da paz, não o fruto do amor, não o fruto da fé, não o fruto das relações de graça na vida, mas o fruto do desejo, da lascívia, da cobiça, da vontade de ter, da ganância. Quando diz, não cobiçarás nada do teu próximo, aí você diz, eu vou obedecer isso. Aí é que você olha o próximo, meu Deus, a mulher dele não é como a minha está com barrigão, nananana. Olha a grana dele, olha o salário dele, olha o emprego dele, olha o carro dele, olha a casa dele, não posso cobiçar, não posso cobiçar, bate a cabeça e o mal só cresce para dentro, só cresce para dentro, só vai aumentando, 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 eu não posso ter ídolos. É fácil não ter ídolos de pau e de gesso, mas o problema para mim é o dinheiro, eu adoro o dinheiro, é o meu Deus, posses, eu adoro ter muitas posses, eu adoro ser poderoso, poderoso, meu ídolo é o meu poder, eu não posso abrir mão dos meus cargos, das minhas posições, dos meus tronos, das minhas cadeiras, dos meus lugares, aí essas paixões carnais, essas coisas que só dão em bicho humano, que vai ficando perverso por tentar viver de maneira arrogante, presunçosa, sua autossalvação pela lei, e vai ficando um ser cada vez mais perdido, frutificando aquilo que mata a consciência, o que a deixa doente, ou aquilo que a gente, por não aguentar mais, faz pedrar e ficar entorpecido no coração da gente. E olha como ele termina. Agora, porém, agora. Ele está dizendo, olha, era assim. Se você quiser que continue assim, basta você prosseguir tentando essa hibridização. Sem falar que a maioria de vocês só usa o nome Jesus. Sai em nome de Jesus. Sangue de Jesus tem poder. Agora, evangelho? Evangelho?
Vocês não gostam do Evangelho, ele mexe no fundo, ele chama para converter o coração, pensamentos, sentimentos, palavras, emoções. Ele começa a sua transformação de maneira intestina, visceral na gente. A gente não quer, ninguém gosta. Por isso todo mundo diz que o Sermão da Montanha e os mandamentos de Jesus são impraticáveis, porque todo mundo prefere uma leizinha de Moisés para cumprir seletivamente algumas coisas na exterioridade e ficar tirando onda enquanto vive ou angustiado ou morto. Morto. Morto em delitos e pecados. Paulo conclui agora, no entanto, por causa de Jesus, por causa da cruz, porque foi tudo pago, tudo cumprido, tudo consumado, ele diz, libertados da lei, na cruz de Cristo e por Jesus, agora nós estamos libertos da lei. Porém, para estarmos libertos da lei, temos que nos assumir também mortos para aquilo a que antes estávamos sujeitos, que era a prática da lei e o mandamento da autossalvação e da justiça própria. Para você ficar liberto da lei, você tem que crer que a lei morreu na cruz de Cristo. E fazer como Paulo fez e disse aos Gálatas: eu só me glorio na cruz de Cristo e em mais nada, e em mais ninguém. Agora, porém, tem que ser assim. Se não for assim, você está no porém, na adversativa de Moisés, vivendo todo angustiado, sem saber por que que o Evangelho não produz o bem prometido e nunca produzirá, porque Jesus não tem o lugar da exclusividade absoluta na prática da sua fé e na ambiência plena da sua consciência, do seu entendimento, da sua compreensão, da sua mente, o que produz, então, pacificação. Agora, porém, libertos da lei, estamos mortos para aquilo a que estávamos sujeitos, que eram os escritos de dívidas, bancados pela lei, de modo que agora nós servimos a Deus em outro espírito. Servimos a Deus em novidade de espírito. É uma lua de mel. Não é uma lua escura. Não é o lado escuro da lua. Não é um eclipse. Não é a lei de Moisés que nos colocava só nas trevas da nossa própria escuridão e dos nossos medos e pânicos terríveis, a ponto de que o povo disse a Moisés: fala-nos tu, mas nós não queremos nem ouvir a voz de Deus, porque é uma coisa horrorosa, apavorante. Mesmo na hora que a lei estava sendo dada, ela já era insuportável. Agora Paulo diz, o marido morreu em Cristo. A lei é finada. E eu estou livre. Me tornei noivo de Cristo, noiva de Cristo. Me casei com Jesus no Evangelho da Graça. Não sou mais de Moisés. Nunca fui. Eu sempre fui sem Moisés, porque eu nunca fui judeu e eu nunca levei muito a sério aquilo, desde a conversão do meu pai, quando a minha mãe disse: não, não começa aí por Moisés, não, porque você vai se atrapalhar. Começa aqui em Jesus. Porque esse livro, a gente só entende o princípio se a gente compreender bem o fim. Do contrário, o princípio vai te fazer mal. E ela, sem nenhuma teologia, estava dando um conselho que, na minha mão,
depois que eu aprendi, se transformou em Jesus, a chave hermenêutica para o Velho Testamento, para o Novo Testamento e para a vida toda e para qualquer circunstância. Agora, porém, libertos dessa lei, estamos mortos para aquilo a que estávamos sujeitos, de modo que servimos a Deus em novidade de espírito. É uma lua de mel. Não estamos mais presos nem sujeitos à caducidade da letra da lei de Moisés. Ficamos livres dessa caduquice, dessa obsolescência, que para eu ser de Jesus mesmo, sem ser um Frankenstein da religião, que quer juntar lei, Moisés e Jesus. Como eu disse ontem, na transfiguração, Moisés e Elias desapareceram. E a voz do Pai disse: esse é o meu filho em quem eu tenho todo o meu prazer. A ele ouvi. E os apóstolos abriram os olhos e viram só Jesus. Porque é só Jesus. É só Jesus que me faz viver em novidade de vida. Experimentar essa paz que vem da justificação pela fé e que me dá essa segurança que ninguém arranca em nenhuma dimensão. Eu não tenho medo de nada. Eu sei quem me guarda. Eu sei que nada pode me separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Mas ele tem que ter exclusividade do meu ser. Senhor Jesus, que a tua palavra seja entendida, que esse esforço de Paulo seja compreendido, que a minha repetição acerca disso seja acolhida, dá boa mente, dá bom coração, aqueles que me ouvem e aqueles que ouvirão, para que a tua palavra não caia no vazio e para que eu não esteja aqui secando a boca sem saliva, falando em vão. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém e amém.